de manutenção deve dar no laboratório da Mônica. A Kamala deve estar lá. Fala galera do YouTube, aqui é Leandro, diretamente do canal LX Games. Vamos continuar aqui as missões de Marvel Avengers. Não esquecendo, se não for inscrito no nosso canal, se inscreva, deixe seu like, ative o sino de notificação para não perder nosso conteúdo, ok? Então, sem mais delongas, vamos para aqui esse incrível game. Podem segurar a porta? Que droga. Tá bom. Eles ainda não trocaram os códigos de administrador que eu instalei no ano passado. Que desleixo. Então vamos para a porta número 2. Só tinha visto isso no papel. O Terrible tá querendo um exército. O laboratório é a prioridade. Droga! Acho bom essa não ser a garota Mônica. Eu tenho que entrar lá. Eles estão esvaziando o prédio. Uma luta mais intensa. Da Mônica. Toque, toque. Alguém em casa? Aí está você. Eles devem estar protegendo alguma coisa importante. O
Lugar bacana. Agora sabemos quem manda aqui de verdade. Um banco de dados de todas as habilidades inumanas conhecidas. A AIM tem acesso a milhares. Quantas pessoas foram presas aqui? Anos infiltrada para uma garota de Jersey City me levar até o centro de operação da AIM. O governo financia os adaptoides. Máquinas para substituir soldados. Esses imbecis estão bancando o golpe contra eles mesmos. Esse é o tipo de porta que grita Laboratório da Supervilã. É o laboratório da Mônica mesmo. Vamos descobrir onde colocaram a garota. Cadê o painel de acesso da cela? Acho que eu consigo recuperar o último registro. O que você está pensando, garota? Devia ter ficado quieta. É claro. Ok. Cadê você? Terrigem Negro. Nenhuma das suas curas funciona, Mônica. Estimulando os poderes dela. Ela vai morrer. Você não está mais procurando uma cura. A fórmula mantém os inumanos vivos o bastante para copiar os poderes deles. É só uma fachada para os seus experimentos loucos, roubando poderes para criar adaptoides. Tenho que achar a Kamala. Ok. Acho que vocês são novos. Acho que não vamos conseguir resolver na conversa. De encontrar os seus amigos. Vocês não sabem quantas vezes eu quis socar essas suas caras artificiais metidas à besta. Foi muito mais gostoso do que eu.
cavalos de descontaminação. Ótimo, eu preciso parar esse gás. O gás está sob controle. Vamos achar a garota agora. É o que vocês merecem depois de todas aquelas reuniões inúteis. Mas nunca encontrei o espião que vocês entregaram. Vocês em sucata! A Kamala deve estar no pavilhão principal. Estão transferindo os inumanos. Tomara que não seja tarde demais. Vamos pra cima! Se esconder atrás disso não vai te ajudar. Hora da fuga. Eles devem ter transferido a maioria. Ai, por favor, Kamala, esteja aqui. Que tinham ido embora. Tudo bem, eu posso fazer isso o dia todo.
tava esperando encontrar você. Sem descanso, covarde. Me encarando, é claro. Foi difícil. Se o Tandon estiver controlando o exército dessas coisas, vamos ter problemas. Vai! Tenta me impedir! Vai, eu falei pra tentar. É só isso que você consegue? Quem é o próximo? Que bom finalmente poder destruir esses desgraçados da IEM. Mas só um de nós vai sair daqui. Eu amo perseguições. O tempo tá acabando. Eu tenho que abrir aquela porta. Arrombar fechaduras era muito menos trabalhoso.
Esse terraço vai dar nas celas de contenção dos inumanos. Te peguei! Tiny Dancer. Não tem o mesmo efeito que Black Widow, não é? Demorou pra você sacar essa. Achei que você fosse o cérebro por trás dessa operação. E sou. É bom ter reconhecimento. Se é você quem manda aqui, qual é o objetivo? Isso pode ter funcionado como Taskmaster, mas não sou idiota de ligar os pontos pra você, Romanoff. Peraí, deixa eu adivinhar. Você e o George estão usando inumanos pra fazer adaptoides. Essa fórmula regenerativa deixa eles vivos tempo suficiente pra vocês copiarem os poderes deles. É, isso também. Mas eu tenho aspirações maiores. Substituir os afeitos. Nem tudo gira em torno de vocês. Thank you.
jeito de desativar isso. Você me causou problemas demais. E eu ainda não terminei. Cadê a garota, Mônica? Ah, não é tão fácil assim. Pra onde você tá levando os inumanos? Um lugar seguro. Pra você não mexer nas minhas coisas. É claro que você vê pessoas com coisas. Não, não coisas. Nobres sacrifícios pelo bem maior. Esse clichê tá fazendo cara de má dentro dessa armadura também. Pode zombar de mim, mas tudo que fiz foi pelo futuro da humanidade. Os seus prisioneiros também são humanos, Mônica. Danos colaterais são inevitáveis. Você devia saber muito bem disso. Eu já ouvi esse papo antes. Sempre acaba com algum movimento. E você sabe muito bem disso, não é? Tá querendo dizer o quê? Eu não esqueci o dia. Nem eu. Os Avengers causaram prejuízos demais. Perdas demais. O mundo viu isso no dia. Nós não precisamos mais de vocês. Enquanto estiverem metendo pessoas em gaiola, eu não vou parar. Dos inumanos. Um lugar seguro. Pra você não mexer nas minhas coisas. É
Claro que você vê pessoas como coisas. Não, não coisas. Nobres sacrifícios pelo bem maior. Mas que clichê. Tá fazendo cara de má dentro dessa armadura também. Pode zombar, Dina. Mas tudo que fiz foi pelo futuro da humanidade. Os seus prisioneiros também são humanos, Moni. Danos colaterais são inevitáveis. Você devia saber muito bem disso. Eu já ouvi esse papo. Sempre acaba com alguém morrendo. E você sabe muito bem disso, não é? Tá querendo dizer o quê? Eu não esqueci o dia. Nem eu. Os Avengers causaram prejuízos demais. Perdas demais. O mundo viu isso no dia. Nós não precisamos mais de vocês. Enquanto estiver com pessoas em gaiola, eu não vou parar. Thank you.
5 anos. Como é bom finalmente te dar uma surra. Meu amor. Você tem muitas contas para prestar. Para onde você levou os inumanos? Você quer muito saber, né? Ai, droga. Não vai escapar tão fácil. Tem uma convidada especial aqui. Podem prender. Ela vem com a gente. Viu uma adolescente por aí, cabelo castanho, meio dessa altura? Ah, sim, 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 nas celas. Mas ela não quis vir com a gente. Ok, mas... Vai! Kamala! Black Widow? Tá fazendo o que aqui? Anda, vamos sair daqui. É, eu vou pra casa. Pra Jersey. Eu não sei o que eu tava pensando. Não sou heroína. Eu tenho um Quinjet cheio de gente que discordaria de você. Eu não pude controlar. Eu fico desmaiando. Eu ferrei tudo. Ei. Todo mundo erra. E na real, Jersey também não foi o meu melhor momento. Tiny Dancer. Olha, garota, você já é uma heroína. A única que precisa se convencer é você. Anda, vamos dar um fora daqui. Você tá bem? Desculpa. Estraguei tudo. Não. Tudo bem. Por que você não... Que tal você entrar? Pine Dancer. É bom te ver também, Bruce. E aí? O que achou daquele resgate emocionante no último minuto? Tava esperando o elogio, Tony. Me encontra na cabine de comando, ok? Temos pouco tempo pra agir enquanto a AIM tá em desvantagem. Tá. Formalidades ficam pra depois. Saquei. Ok, pessoal, vamos encerrar esse vídeo por aqui. Depois desse emocionante capítulo, nasce uma heroína aí, Kamala Khan, ok? Então, até o próximo vídeo. Valeu! Eu fico com isso.